Parteiras ajudam a sensibilizar as mães na comunidade para aderirem ao parto dentro da maternidade. Isso antes não acontecia. Quatalica, 10 kg/m que te safique comigo. Antes, as parteiras realizavam parto lá na comunidade e criavam-nos muitos problemas, porque as senhoras chegavam já aqui no hospital todas cansadas, debilitadas, porque começavam a fazer esforço antes da hora. E isso complicava o parto logo. Normalmente a criança nascia já cansada, precisava reanimar e aquela coisa toda. Então, agora, depois de introduzirmos essa nova metodologia com as parteiras tradicionais, há uma grande diferença. Agora elas trazem as senhoras logo no princípio da dor. Por isso, há grande melhoria ultimamente. Bom, perequeza nzima ya kubana kunoko, boona kuti kwatu, tilibe zipangizo kuti muntu akapanga program imene ya, alibe magazi, sitisha kumikira za magazi. Yeti matima mpenga muntu ya kumbira nao kuno kwa chone kwa chili chose kiti kichitike kuno. Ado kutatane nao. Kumaso kwatu kwa talika. Sini kati kukuti timkale nao kwa hini zinipafuku timbele nao kuno. Sizinga teke. Sim, normalmente é uma troca de experiência entre a parteira e a enfermeira. Ela tem mais experiência devido à sua cultura na comunidade e devido ao tempo de trabalho que ela tem. Eu não sei se você está fazendo isso.